Eu fiz o gol do empate para manter a nossa invicta. Então, é procurar cada jogo, manter o foco. Eu conversei com o professor Tite e ele me colocou a não dar esse mortal. E aí eu fiz uma brincadeira, só dei a roladinha para que ele não fique mais preocupado. A maratona de jogos acaba pesando um pouco. E aí deu para perceber também no segundo tempo, contra o Santos, deu uma caída. Tem que se recuperar, se alimentar bem, manter a cabeça boa. O Fábio, preparador físico, ele vai em cada um e pergunta como é que está bem fisicamente. A gente sempre procura fazer uma recuperação depois, pós-jogo. E os exames também, para quem ver quem está bem. E isso ajuda muito.